Are you listening? Damn. Vamos que vamos, tamo junto, cambada. Canal Clandestino Channel. Fiz o vídeo chegando. Agora vamos sair daqui, né? Já até escureceu, demorou demais pra descarregar, ó. Demorou muito, mas muito mesmo. Daqui pra lá. Polícia pegou ali. Não sei se eu pegar 21. Vamos ver quanto vai dar aqui. Vamos pegar por aqui. Milhas, lá tá dando 67, né? Então vamos pelo lado mais breve. Demorou demais. Vai ligar a luz de puteiro. Você parou lá, eu vou passar. Valeu. Hoje eu tava assistindo uns canal aí, né? Apareceu por acaso. E alguns vídeos que do mesmo canal eu tinha assistido tempos atrás, né? E é o que eu falo sempre, né? Ou seja, cada um tem que tirar a sua própria conclusão, cada um tem que pensar a si próprio, né? O seu próprio futuro, correr atrás. Obviamente, pegar informações, tudo nunca é demais, né? Mas o pessoal muitas vezes me interpreta na maneira que daquilo que eu não sou, né? Principalmente só basta olhar, né? Eu vejo aí as críticas, né? Não no meu canal, né? Mas em outros cantos aí. Ah, o cara só fala mal disso, o cara só. Não é que eu só falo mal. Eu mostro, né? Que eu falo mal. Eu mostro a realidade. Eu mostro aquilo que tá acontecendo. Não é que eu vou inventar. Tipo, um exemplo que eu posso falar aí, né? O DAF, né? O Volvo, ou o que seja. Isso aqui tá apertado aqui. Tipo. Quebrou, tô filmando, tá aqui ó, tá aí, quebrou, né? Não, que o cara que quebra, não sei o que, não sei o que lá, né? Que era o famoso, o WTK tá lá na oficina de novo, amanhã eu vou lá filmar ele mais uma vez pra vocês. Tá lá dentro, lá com o motor aberto, né? Volvo, quisca, aquilo que não quebra. Ou seja, o pessoal me joga de um lado que aquilo que eu não sou, porque eu foda-se, cara, que eu falo sempre, foda-se, você gosta daquilo, foda-se, vai viver sua vida tranquilo. Né?
Ah, quer ser isso? Beleza, vai. Gosta daquilo? Gosta. Beleza, gosta daquilo. Quer fazer aquilo? Outra coisa? Faz. Vai ser feliz, porra. É o que eu falo sempre, né? Quer dar bunda? Vai dar a bunda, caralho. Vai ser feliz. Basta não ser chato. Ah, mas ele falou, então... Tipo assim, é direto, né? Já nem esquento mais a cabeça com isso, né? Porque antigamente ainda perdi meu tempo escrevendo comentário, aquela porra toda, isso aqui, isso aqui, né? Não, é... Foda-se, né? Tipo, já perdi inscrito pra caralho aí por culpa disso, né? E eu vejo que o pessoal comenta por aí, né? Então... pelo simples fato de mostrar aquilo que, né, que é. Ou seja, não é que eu tô inventando nem nada. London. Vamos pegar pra London. Outra... E outra questão, né? Esse semáforo aqui tá verde. Porra, essa aqui, então. Eu falo muito... Eu falo direto, né? Assim, no meio dos papos aí, que é tipo assim, os vídeos meus. Não tem assim um assunto ou uma coisa, né? Ah, vamos falar disso. Tipo assim, eu falo o que vem na minha cabeça, né? Tipo, eu tô dirigindo aqui, tô filmando, vejo uma coisa ali, começo a falar desse prédio. Ah, é marrom, porque tem uns tijolinhos vitoriano, porque isso, que tipo assim, aquilo que eu vou vendo, que vem na minha cabeça é aquilo que eu falo. Eu não saio de casa com uma coisa programada, né? Tipo, ah, vamos falar sobre, sei lá, os átomos no não sei o que, não sei do que lá, descarregar as quantas. Não. Me dê, papai! Vamos falar de priquito hoje? Não, não vamos falar de priquito, porque passou dois priquitos. Então, assim, falo daquilo que vem na minha cabeça. E, obviamente, né? Fazendo isso, às vezes, muitas vezes eu falo sobre a respeito da vida daqui. Abrir empresa, fechar empresa, quebrar com a empresa, comprar moto, fechar mais, que não sei o que, carro, isso, blá blá blá, aquelas coisas assim, né? Assuntos retóricos, né? E ali também várias vezes as pessoas vêm me criticar porque diz que eu tô falando merda, porque eu não quero que as pessoas venham pra cá, porque não sei o que, porque eu fico colocando defeito, porque eu fico nisso, aquilo. O pessoal pergunta de longe, porque um dos vídeos aí que eu. Que eu recebo crítica demais, que eu recebi, né? Eu nem lembro mais o nome do título, é quando eu falo de Londres. Londres pra mim é uma merda. Eu não moraria nunca ali. É uma bosta, uma favela céu aberto aquela bosta ali. Não tem, você não tem qualidade de vida ali. Ah, mas o cara que tá lá na Rocinha? O cara que tá lá na Rocinha é outras questões. Eu não sei como é que mora na Rocinha. Eu nunca morei na Rocinha, eu nunca morei no Rio. Como é que eu vou falar? Eu não tô fazendo comparações. Eu tô falando que eu vejo ali é uma bosta. É uma bosta. Trans doido, maluco lá, que você não tem lugar, você não anda com carro mais. Ainda mais com o prefeito de merda ali, né? Reduzir as faixas tudo, virou tudo ciclovia, né? Aquilo que era duas, três faixas, virou uma faixa só e a ciclovia virou rodovia, pra bicicleta. Não tem lugar pra estacionar, não tem lugar pra isso, não tem lugar pra aquilo. O aluguel é um absurdo, cara. Se você quiser morar mais ou menos, você vai gastar ali um rim. Ou vai ter que escorar lá no negócio do governo. Senão não tem como, cara. Não tem como. Os ingleses mesmo que nasceram, voraram a vida, tudo lá, tá tudo mudando lá pra fazenda onde eu moro. Porque eles mesmos falam, virou uma coisa impossível de morar. É uma merda. Vai na periferia de certas periferias, um lixo danado. Sujo. É neguinho furando a barriga do outro. Você não pode ter moto que o nego tá te roubando. Então assim, Inglaterra, uau, puta que pariu, bonito pra caralho, né? Pô, o cara tá lá em Londres, que chique, meu Deus! O negócio é chique. Cara, mas morar ali é foda, velho, foda. Foda, foda, foda com F, 2, 3, 4 F maiúsculo. É complicado. Londres não é pra qualquer um, a despesa é muito alta. O cara vai trabalhar lá pra morar no muquifo só pra pagar a porra do aluguel, porque é muito caro. Acho foda, vamos direto, hein? Mas isso, você quer morar em Londres? Foda-se, velho. Vai lá, mora a porra lá, fica lá. Né? O que eu pago no, na minha casa lá, com dois quartos, sala, copa, cozinha, banheiro, quintal no fundo, é? Os caras não pagam num quarto, uma merda num quarto pra dividir com outras pessoas. Eu quero isso pra mim? Não, não quero. Então mora lá onde eu tô lá. Mas aí, nem... Ah, aqui? Não, é. A21. Por que que tá mandando eu pra lá? Tá ligado? Eu tô meio doido.
Eu quero isso pra mim? Não, eu não quero. Então, mas eu falo, tipo, muitas vezes filmando lá, falo, cara, esse bairro aqui é uma bosta, é ruim. Aí que é o assunto do vídeo, né? A luzona, ó. Caralho! Uhul! Ó! Fica de dia, ó. Que era? O que que eu queria falar? Tem, aparece os vídeos aí que já, canais já, que já tem uma certa relevância aí, que o pessoal segue muito porque quer saber, quer ver. O problema não é você assistir, seguir, querer ver, saber, tudo mais. Não tem problema. O problema é que você começa a idolatrar certas coisas, porque aí você escuta lá, depois escuta eu falando mal, que você vem tacar pedra em mim. Porque fulano e beltrano tá filmando, tá de carrão, que tá disso, tá daquilo, não sei o que, não sei o que, né? E tá morando lá no Muquifo, lá numa região ruim. Ah, porque o cara tá falando merda lá, o cara dirige o caminhão tá falando merda lá, aqui ó, que é o vídeo aqui ó, o cara morando aqui, o cara tá bem pra caralho aqui. Aí eu tô vendo algumas pessoas aqui que tá tipo, não, porque não tá dando mais, então nós estamos voltando pro Brasil, e que não sei o que. Eu falei assim, caraca mano, mas, ué, não tinha encontrado o paraíso nessa porra aí? Não tava falando que tava bom, batendo de carrão, que não sei o que, que sei... tipo assim... Montou uma bolha de imagem que você chega assim e faz assim, toque ela, puf, estoura, não tem nada dentro. Ou seja, o que que adiantou? Mas aí o errado não é ele. Tá todo mundo lá, não, Deus te abençoe, nossa, o seu futuro vai ser brilhante quando você voltar pro Brasil, nossa senhora, que não sei o que. Tipo assim, ninguém para pra pensar, fala assim, peraí, cara. Pera aí, deixa eu raciocinar aqui só um minutinho, não precisa nem ser dois não, um minuto. Pera aí, você fez uma puta de uma imagem desse lugar, falou, que nunca mais ia embora, que isso, aquilo, e agora tá, tipo assim, pera aí, você tá voltando pro Brasil, tá voltando de onde você veio, tipo assim, como é que é esse negócio? Mas ninguém para pra raciocinar. Ninguém. Ah, Deus te abençoe, porque isso, porque a luta de vocês, porque aquele cara... Cara, o cara jogou um monte de merda, de mentira o tempo todo aí, mas ninguém não presta atenção. Fica idolatrando porque, ah, massa, ah, que top, não. O outro tá falando merda, o outro tá falando merda. No caso, seria eu. Porque eu não, tipo assim, eu não tô aqui pra falar nem bem nem mal. Tô aqui pra falar aquilo que eu vejo, né? Mostra aquilo que eu vejo, mostra aquilo que acontece comigo. Agora, graças a Deus, muito menos. Mas antigamente a gente tava dentro de Londres todo dia. Todo dia, todo santo dia a gente tava lá dentro de Londres. Todo dia. Fazendo entrega naquela merda lá. Era multa rodo, um trans da porra, todo santo dia. Tinha dia que você não dava nem tempo pra você acabar o turno porque é trans demais. Mas neguinho tá falando que tá vivendo num barril de ouro dentro lá, né? Que tá top. Olha só que carrão que eu tenho. Pô, não, uma BMW 2005 aqui você paga 1.000 conto. Pô, que carrão top que eu tenho. E não sei o que. E não sei o que lá. Caralho, mas minha luz ficou massa demais. Ó, oh, vixe Maria. Me dê, pá. Olha como é que esclareia o negócio. Não é pra falar bem não, mas minha luz ficou massa. Ó. Oh. O que eu falo, já falei várias vezes aqui, eu não quero que a pessoa concorde comigo. Isso é só pra bater, trocar uma ideia. Não é que eu tô nervoso também, não é que os caras veem, ah, fica nervoso, não, que isso aqui. Não, não tô nervoso, não. Não tô nervoso, não tô nervoso! Entenda isso! Brincadeira, não tô nervoso. É o que eu falo sempre aqui, eu não quero ninguém concordando comigo. Eu não quero isso, eu quero alguém questionando, né? Tipo assim, peraí, o cara falou isso aqui, eu quero que eu gosto, que eu gostaria, né? Não que eu quero. Ah, errei. Não, errei não. Um manda pra cá, outro manda direto. Vai tomar no rabo, ó. Eu gostaria que as pessoas, naquilo que eu falo, a pessoa questionasse, né? Peraí, cara, não, eu concordo, eu posso concordar com isso, mas eu discordo daquilo. De vez, né, de volta em mim aparece, ainda mais com assuntos polêmicos, mas... Ah, mas isso aqui, ah, mas aquilo ali, aquilo que é bom, aquilo que é construtivo. Muitas vezes eu tô mexendo com alguma coisa aqui e falo assim, ó, eu não sei mexer com isso aqui, porque eu não sei, não vou ficar falando mentira. Eu não sei mexer com mecânica. Ah, que aqui no Brasil todo mundo troca pneu, todo mundo troca isso, todo mundo troca aquilo, todo mundo mexe no motor.
Eu não sei mexer com essa porra, vou ficar mentindo pra quê? Qual que é a utilidade? Ah, joga luz alta em mim não que eu te cego, hein? Olha, olha, hein? Ó. Qual que é a utilidade de eu ficar falando de uma coisa que eu não sei? Eu não sei trocar essa porra, eu não sei mexer com aquilo ali. Muita coisa eu tô aprendendo agora. Por uma questão de economia, pra economizar pra ficar dando dinheiro pra mecânica, então eu vou lá, fuço. Mas eu não sei mexer. Não tem problema em falar, não tem problema em ser sincero com isso. Não é feio, não é, ah, Nutella, ah, aqui, saque, aqui. Não, foda-se, eu tô cagando e andando pra que tá falando. Eu não sei. Igual música que eu conheço aí, não, que isso, eu sei trocar, eu sei fazer, e não releva essa porra nenhuma. Mas tá lá com a boca cheia falando que sabe. Não, eu já falo, até às vezes que aquilo que eu sei, eu já chego e falo logo. Eu falo assim, cara, eu não sei. Fala, como é que você sabe? Explica aí, deixa eu ver aí de novo aí. Explica aí, como é que você faz? Cara, só tem a aprender. Quem fica mais com a boca fechada, aprende mais. Porque quem escuta, ou melhor, quem fecha mais a boca e abre mais o ouvido, sempre aprende mais. Porque aquele que é o bocudão, que tá sempre falando, nunca escuta ninguém, é o que tá sempre fazendo merda, é o que sempre não aprende porra nenhuma. Aí o que eu falo, é bom quando a pessoa questiona. Você escuta com atenção e questiona, cara. Você, peraí, cara, mas tem alguma coisa que tá errada aqui. Tem alguma coisa errada que não tá certa. Peraí, você falou tão bem desse lugar aí, tá certo que o mundo muda, tudo muda, a gente, né? Pode acontecer milhões de coisas, mas... Peraí, ontem você fez uma porra do vídeo falando que você tava na América, você tava puta que pariu. Falando assim, eu tô puta que pariu aqui, tão top que eu tô. E é hoje, não é um dia, 24 horas depois, que ninguém muda de uma hora pra outra. A pessoa já tava organizando. Agora já tá de mala e cuia pronto e tão voltando lá da caixa prega de onde você veio? Tá errado. Mas ninguém questiona. Porque o neguinho vai no caminho da boiada, velho. Neguinho quer... Ah, o cara é massa, o cara é isso, o cara é aquilo. Deixa eu lamber sua bunda pra limpar seu cu aí, porque eu gosto demais daquilo. Nossa, velho, isso é foda demais. Tem uma coisa foda no ser humano, é a idolatria, né? Questiona, velho, questiona, abre o cérebro, para, analisa. Assim, pera aí, cara, não é feio você chegar em mim e falar, ó, eu acho que tá errado. Beleza, admito, eu errei. Obrigado por ter falado, obrigado por ter me ensinado. Fico super feliz. Top, ó, 100%. É, que manda pela bi, não sei o que aqui, mas não vou entrar aqui não, hein. Vou tocando aqui, ó. 46, 45, a milhagem tá na mesa, então vambora por aqui mesmo. A gente tá na A21, vambora pela A21. Mas o Volvo, eu admiti já, né, que eu não sei ainda, porque eu nunca dirigi caminhão no Brasil, eu nunca tive empresa no Brasil, eu saí de lá, tinha 18, 19 anos, então assim, eu do Brasil não sei nada, não sei como é que é a favela, eu não sei como é que é dirigir uma porra de um Fenemê, eu não sei como é que é dirigir um caralho, não sei do que lá, não sei aonde, lá quando quebra na caixa prego, eu não sei. Não sei porque eu nunca passei por isso, então não vou entrar em meta essas questões de fazer comparações idiotas que pra mim é, de uma coisa que eu não sei. Eu não sei. Eu não sei o que é dirigir uma porra de um Fenemê, ou o que seja. Eu não sei o que é quebrar uma porra de uma caixa de marcha, não sei o que lá, o caralho A4 em meio ao nada lá no meio do Cuiabá, lá não sei aonde, quebrou lá e tá lá trocando. Eu não sei, porra. Eu nunca passei por isso, então eu não sei. Ah, como é isso, não sei o que, aqui quebrou, a gente liga. Igual eu, no, pelo menos no meu caso. Quando acontecer alguma coisa, tinha sempre o telefone ali com o númerozinho, liga, o cara vem trocar pra você, pronto. Desde quando eu subi em cima do caminhão, 2008. Já estamos em 2021 quase.
né? Esses anos todos eu nunca precisei fazer nada disso, porque as empresas que eu trabalhei, todas elas, muitas delas, atenção nisso aí, muitas delas, elas nem deixavam o cara meter a mão, porque tinha, já aconteceu já de motorista, exemplo, tô dando, hein? De motorista. Ah, estourou o pneu, espera aí. Não, vou esperar não, eu mesmo troco porque eu sei trocar. Você sabe trocar? Eu sei trocar. Então troca aí, mas você sabe mesmo, né? Sei. Vai lá, fez o trabalho, trocou a porra do pneu, não apertou as rodas que tava com o reboque carregado, né? Ou seja, com 20, lá na Itália é menos, né? 24 toneladas. Aqui é 28, lá é 24. Ou seja, com a merda no reboque carregado lá com 20 tantas toneladas em cima, a merda da roda que o cara trocou, soltou e bateu num carro lá de lá. Pronto, o que tava ruim ficou pior ainda. Aí deu acusação criminal, deu isso, deu aquilo, deu uma treta danada, que a polícia foi até na empresa, isso, tipo assim, falta de manutenção e o caralho é quatro. Por quê? Porque o cara trocou o negócio, obviamente, ele se esforçou, fez aquilo que ele achou que ele sabia fazer, mas no final fez mais merda do que antes. Ele não deveria ter feito aquilo. E dali a empresa falou, quebrou, ninguém mete a mão em nada, só ligar. A gente manda a mecânica lá, ou resgatar o caminhão, ou rebocar, ou o que seja. Mas não coloque a mão. Tem uns lá que dava de mecânicozão, né? Os daqueles antigos, que lá metia a mão e fazia mais merda ainda. Dali a empresa proibiu. Não põe mais a mão. Estourou o pneu? A gente manda onde tiver. Vai mandar lá assistência lá pra trocar a porra do pneu, mas não põe a mão. Esse é um exemplo que eu vi, eu vi. Não é nutelagem, não é isso, não é aquilo, ou aquilo que muitos pensam. Mas porque, na minha experiência profissional, foi sempre assim. Eu nunca precisei trocar, porque até mesmo a empresa minha, o Dave mesmo, não mexe, deixa aí. Já tô mandando assistência aí. Da TNT lá, quando na época eu tava na TNT, raramente aconteceu, mas aconteceu uma vez só, o pneu furado. A TNT mesmo mandou o cara lá trocar. Ninguém põe a mão. Eu agora tô colocando a mão porque a empresa é minha, se eu quero economizar, se eu não quero gastar o dinheiro com mecânico, assistência, eu vou lá e troco. Mas se não, não tem necessidade. É nutelagem? Não. Aqui é sim. Ah, mas o fulano lá na caixa prego? O fulano na caixa prego é viva a realidade dele. Nem desmerecendo, nem favorecendo. Pô, é viva a realidade dele lá. Mas por ser, por falar desse modo, o neguinho vem jogar pedra em mim e falando que eu tô falando merda. Você não pode mostrar aquilo que é. Você tem que criar, assim, as pessoas gostam disso, né? É, de mentira. A maioria das pessoas gostam de mentira. Mentira, aquelas farrapadas mesmo. Sabe aquela que você vai lá e fala assim, cara, você tá mentindo, tá? Não tô não. Mas, cara, eu gosto de você, bicho. Você é massa, eu gostei de você. A maioria das pessoas gosta disso. Mentira. Você tem que criar uma porra de um personagem e mentir. Tá aqui, ó. Tá nadando no ouro. Tá endividado até o cabelo do cu. Tá nadando no ouro aqui, ó. Tomando champanhe, andando de BMW. Tô aqui, tô de boa. Eu sou o cara. Neguinho tá lá idolatrando. O canal tá cheio de inscritos. Visualização tá lá em cima e a porra toda. Aí passa um pouquinho. É, gente. Então, situação precária, mas assim, com fé em Deus, né? Que ele é mais, não sei o que, nós estamos voltando pro nosso país de origem, porque não dá, né? Não dá. Falei, caraca, mano, e o apoio do champanhe a BMW? Cadê? Eu não tenho nem champanhe, tem a minha BMW lá que é velha. Tem empresas aqui que os trancos barrancos, essa porra de vírus aí, tá tentando mandar pra frente. Cara, eu não vou criar imagem de nada. Vou criar imagem daquilo que eu não sou. Porque amanhã vai aparecer alguém ali e falar assim, peraí, fulano, não, mas aqui você falou aqui, você falou uma porra aqui que não tá certa não, hein, cara. Você mentiu ali, hein. Eu não gosto disso, né. Aí você passa, né, obviamente, mostrando aquilo que é a realidade, você passa por errado. Que é aquilo que eu passo, o cara errado. O cara desbocado, que só fala palavrão, o cara que fica aí desmerecendo, o cara que fica falando merda da cidade de Londres, que a cidade de Londres é o lugar mais top do mundo, o cara que fala não sei do que, o cara que fala não sei do lá, e não sei mais o que, igual a Itália. A Itália eu conheço, eu posso falar da Itália igual as linhas que eu tenho na minha mão aqui, eu conheço a Itália de cabo a rabo. Eu conheço muito bem a Itália.
tem gente que faz vídeo na Itália, cara, que eu fico olhando assim e falo assim, caraca, mano, como é que pode? Não, que aqui é seu, tanto que é top, que não sei o quê, que a Itália tá bombando, não sei o quê. Cara, a Itália tá numa crise tão violenta. A Itália, acho que desde 2000, quando deu o crash econômico, 2008 lá, 2000... Cara, não cresce nada, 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 nada. O país tá estagnado já faz anos e anos e anos, não tem crescimento nenhum. É um peso fiscal em cima do cidadão que mora lá, tão grande, que o cara não sobrevive, as empresas tá tudo saindo. Tipo assim, a Itália era famosa pelo artesão, né, o autônomo. Tipo assim, a Itália sempre, nos anos passados, de ouro deles ali, o italiano ele é muito criativo com a cabeça dele. Então assim, ele cria sempre, ele tem sempre uma ideia boa pra criar alguma coisinha ali, já abrir um botequinho, abrir uma coisinha. Não é à toa que quando os italianos saem de lá, os caras fazem fortuna aqui. Vem aqui pra Inglaterra, abre um bar, abre um restaurante, abre uma pizzeria, abre isso, abre aquilo, os caras vão. Vai pros Estados Unidos, os caras conseguem fazer um monte de coisa. Lá na Itália não vai mais nem fudendo. Mas não vai nem fudendo. Não vai. O governo não deixa isso aí. O governo é pior que aquele do Brasil. Ele põe uma porra de uma corda no seu pescoço e te puxa pra trás e não deixa você ir pra canto nenhum. Um peso fiscal, uma burocracia do caralho que você fica louco de ver. É aquela famosa coisinha, você pega uma porrinha do papel pra você fazer qualquer coisinha, pra você renovar um documento, é um que carimba e outro que assina. E se o que carimbou não tá lá, o que tá assinando ele não assina. O que tem que assinar ele não vai assinar, porque o que tem que carimbar ele não carimbou. Aí você fica andando com um papelzinho pra lá e pra cá, vai aqui, vai ali, vai aqui, não sei o quê. Essa é a Itália. Tá dirigindo caminhão, a empresa tá lá te empurrando lá, até o esôfago seu, cara. O cara tá te matando, tentando trabalhar, a polícia te para. Eles sabem que é problema da empresa, porque ninguém quer morrer dirigindo caminhão. Quem é que quer se matar fazendo isso aqui? Ninguém. Eles sabem muito bem disso, mas eles não vão lá controlar. Vai lá e te fode, cara. Mas os caras te fodem até. Ainda rindo sua cara ainda. A polícia, quando te para, já vem lá pra te fuder com força mesmo e não tá nem aí. Eles sabem onde é que tá o erro. De quantas vezes lá, quantos amigos, conhecidos e colega e o caralho a quatro, fala assim, cara, a empresa tá me mandando, eu tenho que cuidar da minha família. Ele, não, você tem que recusar. Se você recusar, você tá na rua. Eles sabem disso, mas não fazem absolutamente nada. Vai lá e mete a caneta e fode com o cara todinho. Você tem um conhecido meu lá, que o policial rindo da cara dele, o cara com filho que tem deficiência, a mulher que tava com câncer, o cara tava todo arrebentado, o cara já tomou dois caminhões lá com sono. E tava trabalhando, o cara trabalhava igual um cavalo. O policial pegou ele lá com as horas tudo errado e riu da cara dele. Ah, agora errei mesmo. Ah, era pra ali, ó. Ah, caralho. Tinha que ter virado ali. Eita porra, hein. Aí conversando aqui e não vi. O policial rindo na cara dele falou assim, ó, vou te deixar só... Tirou 19 pontos da carteira dele. Falou assim, vou te deixar só um. Errei aqui, porra. Vacilei, vacilado. Preciso achar uma rotatória aqui, eu vou voltar ali. Aqui já aumentou. Ah, com 30 mil já aumentou pra 70 agora. Próxima rotatória. Rotatória aqui agora, quando não precisa. Quando não precisa, tem de muito, né? Quando você precisa, não tem mais. Tem um lugar pra dar um L aqui, né? Será que é perigoso também? Vamos lá, procurar uma rotatória aí pra frente aí, porque tem jeitão. Vacilei. Ter pegado ali a direita ali sentido Maidstone.
aqui não é muito bom brincar não, porque aqui a estrada aqui tem hora aqui que fica tão apertada, que o cara travar daqui pra ali, né? Vamos procurar aí pra frente aí. Mas isso aí é só pra trocar aquela ideia sadia, né? Como eu falei, né? Eu gostaria muito que, pelo menos quem segue aqui, né? Quem gosta do canal e tudo mais, que qualquer coisa, que seja eu, que seja qualquer outra pessoa, qualquer tipo de informação que a pessoa que você tá escutando, você parasse um minuto assim, só pra. Não vai pela paixão daquilo que, né, que você tá vendo, não. E. Tipo assim, analisa, cara. Vê, dá uma refletida. Fala assim, cara, vale a pena? É isso? Realmente é isso? O que é bom, pega. O que não é bom, descarta, né? Deixa pra lá. E segue a vida, né? Se dá pôr da rotatória, não tem mais. Dois navegador, ainda vacilei. Curtiu, já sabe, né? Hawkhurst. A268. Dá pra ir ali? Não sei. Merlin. Beijo da bunda, até a próxima e fuma! Taking you home, loving you so, the way I used to love you, oh, don't wanna know.